Muitas pessoas usam o autocarro para se deslocarem, mas este meio de transporte será seguro em caso de acidente? Fique atento ao próximo minuto. Os autocarros desempenham um papel fundamental no sistema de transporte de pessoas. Embora a percentagem de passageiros transportada seja pequena, ao comparar com o automóvel, tem vantagens como o baixo impacto ambiental, quer ao nível da conservação de energia, quer das emissões. Mas não só. No que toca à segurança, é um meio de transporte de confiança. Em termos de fatalidades por distância percorrida, estima-se que seja 30 vezes inferior ao automóvel, 18 vezes inferior ao comboio e 12 ao avião, segundo dados relativos à Alemanha. Os acidentes mais graves são, sem dúvida, por capotamento. Apesar de serem pouco frequentes, provocam mais de 40% das vítimas mortais. Mas os autocarros modernos já são projetados para que, em caso de capotamento, seja preservado um espaço vital. Assim, evita-se que os passageiros sejam esmagados pelo colapso do tejadilho e da estrutura lateral do veículo. Isto só é possível através de cálculo e processos de seleção de materiais validados por investigação. O objetivo é desenvolver autocarros mais leves que garantam a segurança dos passageiros em caso de acidente por capotamento.